Dependências do Parque Fazenda Santa Rosa e foi fundado
com o intuito de zelar pelas tradições do nosso Rio Grande do Sul. Ensinar a juventude, as lindas campeiras, elevar a família gaúcha e o amor ao tradicionalismo, participando de eventos campeiros, rodeios, cavalgadas beneficentes e também de integração em outras entidades, realizando reuniões culturais de integração entre sócios e convidados do piquete. Foi fundada no dia 20 de setembro de 1986. Homens e mulheres se uniram em prol do tradicionalismo, ocuparam o galpão crioulo do SESI, local onde a comunidade do bairro Sulina, na cidade de Santa Rosa, acolheu a entidade e assim o Chama Crioula surgiu. Na época, eram patrões do CTG, o casal Norvalino e Oliveira, em memória, e Noemi de Oliveira. O lema que a entidade adotou é Irmanados em qualquer chão, mantendo acesa a chama da tradição, criada pelo padrão Ariseu Simão Paiva. No dia 17 de dezembro de 1988, foi colocada a pedra fundamental e deram início à construção do CTG. Com muito trabalho e dedicação, em 1989, foi construída a cancha de bocha. Em 1990, abriram as portas de um novo galpão no endereço atual, BR-472, fundo do Parque de Exposições de Santa Rosa. O CTG Chama Crioula é sede do maior monumento gaúcho, o Gaúcho de Ferro, que foi criado em 2011 por um grupo de tradicionalistas. Neste ano de 2022, o CTG Chama Crioula completa 36 anos de funcionamento. Realizamos muitas atividades de incentivo à divulgação da cultura gaúcha. Durante esses 32 anos, muitas mãos se uniram para que a nossa cultura fosse preservada, sendo passada de geração para geração. A patronagem este ano está a cargo da senhora Fátima Solange de Almeida e o senhor Teodoro Correia de Almeida. Como patrões, o casal José Luiz e Noemi Goulart e o casal Olival e Lima Souza são os vice-patrões. Então, na avenida, chegando a patronagem do CTG Chama Crioula, patrão Fátima, o patrão Teodoro, seu Luiz, dona Noemi, e também junto, ali, se não me engano, seu José, Marcinho de Souza, ex-patrões, também o seu Lorival e a dona Vilma, está aí, o patrão Lorival está lá, sendo você não, você vê, né? Então é muito importante o seu Luiz, a dona Noemi do Lácio, que desde a sua fundação do CTG estão ali presentes nesse movimento. É muito importante isso. A gente fica muito feliz quando pessoas contribuem para a nossa entidade. Patrão Fátima, patrão Teodoro, bem acomodado. Né? Ei, patrão, quando o patrão está descansando é porque as coisas não estão acontecendo. Parabéns, venhamos aplaudir a patronagem do CTG Chama Crioula. O CTG Chama Crioula participa ativamente das atividades desenvolvidas na terceira região nacionalista. Entre elas, o entreveiro cultural de patrões realizado neste ano na cidade de Santo Ângelo trouxeram os seguintes títulos: A Curta Lago, primeiro piada da terceira região tradicionalista. Paulo Roberto Neto, segundo guri da terceira região tradicionalista. E hoje, o CTG Chama Crioula está completando 36 anos de fundação. Então vamos aplaudir essa entidade que está há 36 anos contribuindo com o nosso nacionalismo. Os patronos homenageados da entidade neste ano de 2022 é o casal
Luiz Mário Schwastecer e Dilamara Schwastecer, casados há 45 anos, pais de Leandro, Cássio e Ricardo, as noras Thaisa, Vanessa e Jaqueline, avós e 6 netos, Maria Eduarda, Valentina, Fernando, Joaquim, Lucas e Pedro Henrique. Esse casal, acho que dispensa, a apresentação, né? Seu Luiz Mário e a dona Dilamara. Parabéns, merecido esse reconhecimento que você tem chamado de homem com você. Vocês são os baluartes da santidade, estão sempre contribuindo para que tudo aconteça da melhor maneira possível. Então, parabéns, uma justa homenagem. Então, uma forte salva de palmas para esse casal de tradicionalistas que estão aqui ensinando a você. O casal homenageado são sócios do CTG Chamacrioula desde o ano de 1984, presentes e atuantes nas patronagens da entidade. Chico das Salas, vice-patrão, apresentador do programa Matemático do CTG Chamacrioula. Passou na avenida aqui também no palco, na falante oficial, o nosso primeiro piá Farroupilha, o Arthur, que já tinha passado antes, e o segundo Muri Farroupilha, o Paulo Roberto, que ontem foram homenageados pela Câmara de Vereadores de Santa Rosa, uma justa homenagem a esses dois peões que estão fazendo história da República. A gestão deste ano do CTG Chamacrioula é composta por Arthur Dalmado Ciota, primeiro piá Farroupilha, Paulo Roberto Beck Neto, segundo Muri Farroupilha. A gestão interna, Prenda Chupetinha, Helena Martins, Fernanda Evelyn, Isabelle dos Santos, Piazinho, Miguel Ferreira Pinheiro, primeira dente de leite, Mariana Lotterman, segunda prenda dente de leite, Lauren Hintz, terceira prenda de leite, Giovana Pereira Faleiro Petric, prenda destaque, Giovana Moreira Pinheiro. Primeiro Piazinho, Murilo Eduardo Mombach. Primeira prenda Mirim, Gabriele Hertz. Segunda prenda Mirim, Rafaela Evelyn. Primeiro Piá, Nicolas Cabreira de Lima. Segundo Piá, Breno da Silva Vecchi. Prenda Juvenil. Primeira prenda Juvenil, Ana Beatriz Karekowski. Segunda prenda Juvenil, Natália Evelyn. Terceira prenda Juvenil, Bianca Camila Fidler. Primeiro Guri, Luiz Henrique dos Santos. E primeira prenda, Renata Gabriela Ferreira Marques. Olha aí o bolo passando na avenida. Hoje à tarde tem bolo lá no CTG Chamacrioula, né? Para encerramento. Convidamos a todos que quiserem lá participar do almoço, costelão hoje também. Isso é muito importante. Chegando aí então as invernadas do CTG Chamacrioula. O Centro de Tradições Gaúchas Chamacrioula compõe suas invernadas artísticas com as seguintes categorias. Invernada Chupetinha, sob coordenação de Vera Evelyn. Invernada Premeri, sob coordenação de Cristiane Guerra. Invernada Mirim, sob coordenação de Janice Evelyn. Invernada Juvenil, sob coordenação de Janice Zanoni. Invernada Adulta, sob coordenação de Débora e Adriana Raquel Machado Zóia. A Invernada Veterana, sob coordenação de Eleni e Norir dos Santos e Maria Rins. As invernadas passando, que representam a entidade de vários rodeios artísticos da nossa terceira região e também de outras regiões coirmãs. O Centro de Tradições Gaúchas Chamacrioula destaca na avenida o tema dos festejos Farroupilha, etnias do gaúcho, Rio Grande, terra de muitas terras. Dessa forma, enaltecendo a diversidade do povo gaúcho e suas contribuições culturais. Destaca também a pluralidade de raízes étnicas que caracterizam a identidade do povo gaúcho, trazendo as etnias que compõem essa pluralidade cultural, bem como seus usos, costumes e culinária. Celebrar a Semana Farroupilha é manter viva a história do povo. Destacando a CTG Chamacrioula, uma grande integração com a BEFRA,
É um trabalho social que está fazendo e também passou aqui na avenida. O grupo adulto estará representando o CTG Chama Crioula no Enarte 2022 na cidade de Santa Cruz. Vamos aplaudir essa entidade que merece o aplauso do destaque que vem fazendo dentro do movimento. O patrão Sandro, passando aí aqui na avenida, grande colaborador, contribuinte nosso. O Centro de Tradições Gaúcha Chama Crioula tem parceria com o Conselho de Clube de Mães do município de Santa Rosa. Coordenadora do Conselho, Veleda Sátia Cardoso. Coordenadora adjunta, Selmira Vargas. Secretária, Edilamar Schwartzer. Tesoureira, Eda Fontana. Mês do ano, Mãe do Ano, Rio Grande do Sul, 2016-2017, a senhora Lígia Terezinha Maschio. Mãe do Ano do município de Santa Rosa, a senhora Deraci Schmitz. Associada a destaque, a senhora Alda Osório. Vovó do Conselho, a senhora Daniela Grutka. O Conselho possui 5 clubes de mães criadas que são: Clube de Mães Lar Esperança, Clube de Mães Nossa Senhora da Glória, Clube de Mães União e Paz, Clube de Mães Unidades do SESI, Clube de Mães União da Tibaúba. O Conselho de Clube de Mães foi fundado em 5 de dezembro de 1980.